Olá, galerinha! Tô com o meu primeiro vídeo de Stumble Guys aqui no YouTube, né? E eu não, meu desafio é nem encostar na cor verde. Enquanto vai carregando, eu já volto aqui, tá, galera? Carregou, galera. Demorou uns 10 segundinhos pra carregar. Muito pouco. E eu, gente, não vim reclamar que eu nem comprei tempo ainda, tá? Eu quero esse emote aqui. Vitória aleatória, mais 50 gemas. Mais 50 gemas, mais 50. Mais um monte de difícil. Mas aí vai demorar muito. Pra ficar com o coraçãozinho. É tão chato quando não tem gema, né, galera? Mas vamos. Bora que bora. É demais. Deixa eu baixar um pouco aqui, né? Ah, não. Tem nada verde aqui do que não cabe. Só as skins, né? Que tem verde. Vai ter tudo de medo aqui, velho. E aí? E aí, maluco? Nossa, o cara saiu, sumiu do nada. Não encosta em mim. Ah, velho, o cara encostou. Tô brincando. O cara nem encostou. Só relou. Relou a cabeça nele. A cabeça dele relou em mim. Seu mamãe. Meu de mamãe, velho, vou ter que perder por causa dele. Perdi. Vai ter que ser aqui. Vai ter que ser aqui. E já era. Mas que filho de mamãe, velho. Senão eu teria classificado. Peça. Vou pegar um visual aleatório aqui. Que lendária, velho. Vai, boa! Eu queria esse. Ele é muito legal. Vou mostrar meus skins pra você. Ganhei essa ontem de ontem. 2 dias atrás. E, gente, eu quero essa. Quero todas igual essa. Eu quero essa. Tô cagado de fome também. Estão de brincadeira. Essa é uma bonitinha. Essa também. Essa também é bonitinha. Quero essa e essa e essa e essa. Eu quero ver a Valkyria, velho. Cadê? Valkyria, cadê você? Uma épico. Ninja ruim. Cadê o ninja lendário? Ninja cai. Cadê a Valkyria aqui, ó? Que fica parecendo igual a essa. Mano, a do dinâmico também. Mas vamos, porque senão o vídeo vai ficar muito longo. Né? Era só pra mostrar o que eu tinha mesmo. Então, galera, pode colocar no verde aí, não esquece. Nada verde, só as skins. Né? Eu tô muito bravo com as skins. Bravo, chique. Não. É, velho, os caras me dá rasteira, mano. Sabe, velho? Mano, só tô tomando uma. E olha que eu nem tenho soquinho nem rasteira pra dar neles. Só uma. Mas vai dar pra classificar. Nossa, velho, tem as pegadas, né? É, tem que tomar. Nossa, quase que encosto, velho. Consegui. Consegui. Dessa vez eu consegui. Que isso, ninja? Você virou um ninja? Nossa. Difícil, hein?
Ah, não. Calma aí. A minha skin é azul. Mudou pra azul. Quer dizer... Isso. Vai. Receba. Ganhemos. Ganhemos. Já era. Não vai dar como. Não vai ter como. Tipo, a gente vai ganhar esse jogo. Tipo, a gente é muito pro player. Entendeu? Não sai daqui, ô. Morra, morra. Quero que você morra. Não. Fique vivo. Mas hoje em dia eu acho que já tá sabido. A gente vai ganhar. Eles fizeram. Esses filhos do mamãe fez um gol, velho. Fog Forester. Vai, vai, seus filhos do mamãe. Vai, eu tentei ajudar. Boa! Seba! Nossa, 3x1, velho. 3x1. Pode fazer até um gol aqui. Já tá valido. 4x1. Gente, tá 4x1. A gente vai ganhar, velho. Pode fazer até um gol aí, eu deixo. Tome. Pra vocês que estavam reclamando. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Já era, ganhamos. Boa. Qualificado, velho. O João foi desclassificado. Que é isso que ele deveria. Lavar de. Brincadeira com minha cara. Tem muita caveirinha aqui, velho. Elas dão um soco. Tem caveirinha que dá soco. Quase que eu. Mano, e olha que o toque deixa escorrega. Nossa, eu fui primeiro. É, eu acho que... Galera, eu não encostei no laser não. Vocês viram, né? Eu fui... Foi minha espada que encostou. Não, não meu. E vamos, né, galera? Não. Tá. Se encostar no verde, é, não tem nada verde aqui. Nada mais ver se as skins ficam verde. Ah, não vai ter dinossauro. Você ouviu de mamãe? Fica daí. Fica daí. Fica daí. Tropa dos ninjas. Fica daí. Fica daí. Pula, velho. Mano, eu sou pro player. Como que eu não sei fazer a burla, mano? Meu, é o meu sorte que tá bugado, né? Deve tá bugado. Às vezes ele fica bugado. Ah, não, vou perder. Por causa do celular, velho. Tá, galera, esse foi o vídeo. Falou. Deixa o like. E se inscreva no canal, pra não perder nenhum vídeo, por favor, coraçãozinho, tchau.